Jornal Processo mostra para você tudo o que acontece na cidade. Hoje pela manhã nós estivemos lá na rotatória da Anhanguera, na Via Marquesã, na Avenida Marquesã. Deixa eu ver aqui, João. Coloca aqui para dar uma olhada, tá vendo? Aqui nesse momento está passando esse caminhão, dá para ver claramente. Pode pôr na tela toda. Dá para ver claramente o quê? Que esse trevo está mal feito. Esse trevo foi aprovado por alguém. A gente sabe que foi aprovado por alguém. Esse trevo foi feito e muitos falam que é imperícia do motorista. Passa lá com um veículo grande para você ver. É uma porcaria. Ah, mas foi aprovado. Foi aprovado, mas é uma porcaria. Eu ia até falar aquela palavra que começa com M, mas não vou falar em respeito a você, porque está feio, não é o primeiro acidente, a gente já filmou vários aí, felizmente, hoje, nesse das 6 horas da manhã, o Adilson Tavares dos Santos, de 36 anos, não sofreu nenhuma concussão, apenas escoriações leves, mas dá uma olhada como ficou o caminhão, isso aí é perda total. Caminhão dos irmãos Rodrigues, né? Ele é de uma Scania de Sertãozinho, que estava trazendo laranjas para ser entregues ali na Citrosuco. Esse trevo é terrível, para você se localizar certinho, é o trevo que vai para Anhanguera, que vai para Via Augusto Bambose, né? Dá uma olhada o ônibus como que passa ali. É um declive, o asfalto é de péssima qualidade, né? Uma característica aqui de Matão, asfalto porcaria. E esse trevo é ruim. Para que deixar uma rotatória daquele tamanho? Poderia diminuir a rotatória. Ah, mas o engenheiro disse... O engenheiro passa lá com o caminhão. O engenheiro passa lá com carreta, olha aí o estrago, o prejuízo. Mas o prejuízo material ainda é, embora seja grande, a seguradora vai cobrir e tudo mais, mas e se, olha como esmagou a cabine. Olha o perigo que passou esse motorista. Felizmente, o Adilson foi levado pronto-socorro pela unidade de resgate do Corpo de Bombeiros, apenas com escoriações, mas e o susto, porque vai tombando, vai tombando, vai tombando, né? E ainda a declaração dele foi o seguinte... Que quando ele percebeu a curva que ele tinha que fazer, essa curva aí, ele acionou o freio, mas os freios não foram suficientes para conter o caminhão. Então, a carreta aí, né? Dá uma olhada. Então, olha só. Fica vendo, ó, essa carreta que ela vem vindo, olha só. Ela vem chegando, e aí ela tem que entrar à direita, ó. Aí ela tem que fazer essa curva, olha o declive que tem ali. Fala para mim que está bem feitinho isso aí. Ah, para, né? Dá para mexer nisso. Ah, isso aí é do DR. Pode ser do DR, pode ser do DYK, do ZYM, dos infernos. Tem que mexer nisso aí, né? Alguém tem que mexer nisso daí. A nossa parte estamos fazendo, que é trazer para você essa barbaridade mais uma vez que aconteceu isso. A gente está até enjoado de defender a população, de chamar a atenção, porque depois os governantes da cidade ficam com cara, né, de poucos amigos para a gente, olhando para a cara da gente como se nós fôssemos nós, os incompetentes, os imbecis que não fazem o trabalho bem feito. Mas fazer o quê? Infelizmente é assim que as coisas acontecem, né? Pode só colocar aqui para a gente já encerrar. A indignação está colocada, a matéria está colocada. Alguém, por favor, tome uma providência. Fábio Pereira para o Boletim Informativo do Jornal Processo.